Fala pessoal, tudo bom? Espero que vocês estejam bem. O meu nome é Pedro Ramuno e eu estou aqui na Escola de Direito toda sexta-feira às 14 horas na Formação dos Sonhos para tratar com vocês sobre temáticas relacionadas à direito empresarial, sempre focando em como o direito empresarial não só pode, como deve contribuir para o tão necessário e importante desenvolvimento econômico, social e de forma sustentável. Nos nossos últimos episódios, nas nossas últimas aulas, nós tivemos, em um primeiro momento, uma conversa tratando sobre a composição da grade curricular do ensino jurídico brasileiro, no geral, olhando qual que é a importância e o peso dado para as temáticas relacionadas a direito empresarial dentro da grade curricular obrigatória. Posteriormente, a gente conversou um pouquinho sobre os interesses ocultos e as bandeiras são levantadas no direito empresarial, que não necessariamente tem uma função apenas de inclusão. Apenas de observar outros interesses, mas também pode acabar sendo visto como um atributo mercadológico para alguns produtos ou serviços que se dizem sustentáveis, que se dizem inclusivos, e isso mostra as duas faces de uma discussão super importante e necessária para a nossa pretensão aqui. E ainda deixo a referência de uma live que eu fiz com o professor Eduardo Ariente. Lá na, no espaço dele, que é às terças-feiras, às 20 horas, sobre ensino jurídico e sobre discussões relacionadas ao ensino jurídico. Então, vai conferir lá, que ficou muito legal essa conversa. E nesse vídeo, na aula de hoje, nesse bate-papo de hoje, vai ser algo muito mais descontraído e muito mais direto, porém técnico. A gente vai começar a construir o que seria a função social da empresa. Hoje, por uma abordagem mais. Teórica, mais técnica. E depois a gente vai trazer essas discussões para é, casos concretos. Como, por exemplo, a gente pode pensar recentemente a o evento trágico ocorrido no Carrefour. A gente pode pensar também é, no programa de treinida Magazine Luiza e por aí vai. A gente então hoje vai ver uma abordagem mais teórica e técnica do que seria a função social da empresa e depois a gente vai introduzir, internalizar isso com temáticas práticas. Dito isso, então, quando eu pego o termo função social da empresa. Eu estou falando nitidamente de um dos mais importantes princípios do direito empresarial e que é composto por três elementos: função social e empresa. Função social e empresa. Vamos quebrar e vamos ver por partes, como diria o Jack, já. Vamos dividir e ver por partes. Quando eu pego o primeiro elemento, que é a função, a função não é algo atécnico, não é algo jogado no mundo. Função é um termo técnico e indica uma categoria jurídica específica que vai remeter a uma posição jurídica complexa específica. Explico. Função remete a uma categoria jurídica chamada de poder funcional ou poder dever, que é algo que é muito estudado no direito de família. Quando você estuda a relação existente entre o pai, a mãe e o responsável e a criança, nós temos uma relação de poder funcional ou poder dever. E o que seria isso? A maior parte dos direitos que a gente estuda são direitos subjetivos, no qual o titular do direito ele exerce a posição jurídica que ele tem no seu próprio interesse. É algo autocentrado no final do dia. Eu tenho um direito subjetivo, eu exerço no meu melhor interesse. Vem de mim e volta para mim, é direcionado para o meu interesse. Quando eu olho um poder funcional ou poder dever, eu exerço as posições jurídicas, as prerrogativas jurídicas atreladas à minha posição jurídica, não no meu melhor interesse, mas no melhor interesse de outra esfera jurídica. Pai, mãe e responsável pela criança exercem o poder dever não no melhor interesse deles, mas no melhor interesse da criança. Notem, então, que a gente tem aqui uma outra categoria jurídica que não se confunde com o direito subjetivo. Vejam, poder dever ou poder funcional. Funcional, função. Função, então. Guarda relação com isso, envolve a observância de outros interesses, envolve a observância de outras preocupações que não a do próprio titular. Mas quem é o titular? Quem é o titular? Função social da empresa. O titular é aquele que exerce a empresa. Empresa aqui, vamos para o terceiro elemento, depois de volta para o do meio. Empresa aqui, ela está sendo utilizada no seu perfil funcional ou dinâmico. Se vocês se lembram dos perfis de, de empresas de Alberta Asquini, que levavam em consideração que a empresa era um fenômeno econômico poliédrico, que tinha um conceito econômico, mas diversas facetas jurídicas. Uma dessas facetas jurídicas é sobre função, é sobre empresa enquanto no seu sentido funcional ou dinâmico. Que a é empresa enquanto atividade. Econômica. E aí a gente está fazendo referência justamente ao conceito que decorre do artigo 966 do Código Civil. Empresário é aquele que exerce atividade econômica, organizada, profissional para a produção e circulação de bens e serviços, sendo que a doutrina, muito bem, inclui um para o mercado ao final. Então a gente acaba tendo que a função. Ela tem que ser exercida no melhor interesse de outras esferas jurídicas que não do seu titular. E o titular é, da, é aquela pessoa, aquela entidade que exerce empresa. Por isso, função da empresa, não do empresário, da empresa enquanto atividade econômica profissional organizada para produção e circulação de bens ou serviços. E aqui vale a pena fazer uma referência que lá no meu canal, no Ramon Academy, tem um vídeo sobre o conceito de empresa e eu brinco, que função social que empresa, enquanto atividade econômica organizada profissional para produção e circulação de bens e serviços para o mercado é um mantra. Tem que vir empresa e vir o um mantra na sua cabeça, que isso vai ficando, vai ficando, vai ficando e vai cada vez mais ganhando sentido. Então, o sentido técnico utilizado de empresa aqui é enquanto atividade econômica. Não é o empresário, não é a sociedade empresária, é a atividade econômica que deve ter uma função exercida. uma função o quê? Social no final do dia. E o titular dessa atividade econômica é o empresário, sociedade empresária, ou Eireli, aquele que é o titular da atividade no fim do dia. Então, eu já tenho dois elementos: função e empresa. Faltou do meio: social. E aí, vocês vão falar: social é fácil. Social é da sociedade. E não está errado. Não está errado. A única coisa é que quando você pensa em social. É um termo multifário, com múltiplos sentidos, com múltiplas facetas. Quando falo social, acompanha aqui: pode ser da comunidade, da sociedade, nacional, público, público primário, público secundário, público não estatal, público estatal. Tem tantas outras opções: da nação, do povo. Tudo é social no final do dia. Independentemente do conceito que você for utilizar, independentemente do conceito que você for utilizar, fato é que o social guarda relação com coletividade. Guarda relação com a coletividade. Ou seja, o titular dessa posição. Que envolve o exercício de atividade econômica organizada, profissional, para produção ou circulação de bens e serviços, desde o serviço da empresa. Esse titular, ele deve, por deter uma função, observar outros interesses que não os próprios. E esses outros interesses são direcionados a algo coletivo. E aí está o conceito de social. Vejam que o fato de o conceito de social, função social da empresa ser aberto e admitir múltiplas interpretações, acaba trazendo algumas coisas super importantes e umas, algumas considerações super importantes. Vou aqui fazer um exemplo bem simples, só para vocês verem. Vamos supor que eu tenho uma empresa. Uma atividade que é uma academia. Ela é uma academia que, ela basicamente, é como toda e qualquer academia: você vai ter lá umas pessoas que vão ficar olhando você fazer o exercício errado, vai descer depois, vai tomar uma lesão nas costas, daí vai te dar um grande prejuízo para sua vida no futuro, mas vai se sentir bem porque está fazendo exercício. Uma academia com a mensalidade padrão que a gente vê no mercado, sem nenhuma novidade, algo bem comum, uma academia dessas grandes é, corporações, essas grandes empreendimentos de academias de ginástica. Você vai na academia e essa academia não tem nada, não tem nada. E tem os aparelhos, você faz os exercícios, ela gera renda, gera lucro, gera emprego e tudo mais. E aí eu vou colocar o primeiro argumento aqui, a primeira premissa, para vocês analisarem e interpretarem. A academia em questão, ela exerce a sua função social, Haja vista que, a partir do momento em que produz atividade econômica, circula serviços de ginástica pela comunidade, é, gera renda, gerando renda possibilita gera, a geração de empregos, geração de empregos e também o, a geração de renda leva ao pagamento de tributos, o que, por sua vez, acaba afetando de forma indireta toda a comunidade por meio de direcionamento de recursos para educação, saúde, promoção de políticas ambientais e tudo mais. Então, o exercício da função social da empresa, ele é exerc ele é decorre do próprio exercício da atividade, que a partir do momento em que detém a característica de economicidade, detém uma premissa de lucratividade na atividade, acaba gerando esse superávit que alimenta de forma direta e indireta todos esses centros de imputação de interesses. Vejam que tecnicamente minha frase, minha argumentação, ela é correta. Eu travesti o social de uma forma. Mas eu também poderia falar que a academia em questão, ela cumpre mais ou menos a função social da empresa, haja vista que não promove, por exemplo, uma, uma aparelhagem sustentável. E deveria fazê-lo. Eu posso eventualmente falar que uma outra academia de ginástica que possui equipamentos sustentáveis e ecológicos. Imagine um sistema de roldanas dentro daquelas esteiras, daquele transporte, daqueles escadas inferno que você sobe dois degraus e você acha que já subiu o Everest. Imagine tudo isso. Você pensar que são roldanas que alimentam um gerador, o gerador aí vai alimentar toda a academia com energia decorrente disso. Uma academia sustentável. Eu poderia argumentar que essa academia atende mais a função social da empresa, é mais socialmente adequada do que a primeira, que não tem essa preocupação, gera renda, gera empregos e tudo mais. Ou então eu poderia sustentar também que o exercício da função social da empresa é atrelado à lucratividade. A atividade econômica ela tem que ser lucrativa, porque sendo lucrativa, já era emprego, gera pagamento de tributo. Vejam então que função social da empresa é o princípio dos mais importantes. Mas é um princípio que demanda um preenchimento do seu conceito de forma técnica. Muitas vezes, a gente acaba pegando nos livros, em apresentações, as pessoas defendendo que função social da empresa nada mais é, nada mais é do que uma colocação de que tem que olhar outros interesses, pagar tributo ponto final. Mas não é daí que nasce o conceito. O conceito ele nasce primeiro de uma definição técnica de que função decorre de poder, dever ou poder funcional, que é uma categoria jurídica específica. Decorre também de observar que função social é da empresa enquanto atividade econômica e não do empresário ou sociedade empresária. E decorre também do preenchimento adequado do que seria social. E aqui, vamos lá de novo, não tem certo errado. Mas tem muito errado, que é você desconsiderar a complexidade dessa discussão e ficar só no mantra básico de que é olhar para outros interesses. Não é só isso. É olhar para outros interesses porque se trata de uma categoria de específica. E não é qualquer outro interesse. São os interesses atinentes à atividade empresarial. Não é o interesse do empresário. É o interesse atrelado à atividade empresarial. Gente da dificuldade que a gente tem para determinar muitas vezes esses interesses, é comum a gente encontrar na literatura e até mesmo em algumas situações práticas, a gente buscar os chamados dispositivos declaratórios de interesses, que são normas positivadas, expressas ou não, que trazem uma orientação de quais são os interesses que têm que ser observados. Aqui eu poderia citar... Algo que vai voltar às nossas, nossas discussões futuras, o artigo 116, parágrafo único, da Lei 6404 de 76, que é a nossa lei de sociedade anônima, que acaba direcionando para como o titular do poder de controle e quais interesses ele deve observar quando do exercício do poder de controle. Então, eu tenho ali alguns interesses. Dos trabalhadores, dos minoritários, da comunidade em que atua, do meio ambiente, que pode trazer um direcionamento, olhando para esse contexto de macroempresa, de sociedades anônimas, um, uma é, linha guia de quais interesses devem ser ter internalizados. Mas isso não é regra. Cada caso é um caso, porque cada atividade econômica é uma atividade econômica. Então, no final do dia, a função social da empresa acaba sendo um argumento superpoderoso. Mas. Temos que lembrar que palavras também têm poder. E a depender de como eu quero preencher um conceito, eu posso ir mais para um lado ou mais para outro lado, defender uma coisa ou defender algo diametralmente oposto pelo mesmo argumento principiológico, defender a busca exacerbada pelo lucro e defender a internalização expressa de outros interesses pelo mesmo Fundamento principiológico. Então é muito importante a gente conhecer a função social da empresa, entender como que ela conversa com as categorias jurídicas de forma técnica, para aí sim, pessoalmente e de forma bastante reflexiva, a gente estabelecer para que lado a gente vai caminhar. Como vocês devem ter percebido pelos outros episódios, pelas outras aulas, eu sou super a favor de uma visão da função social da empresa mais integrativa. Que traga outros interesses para a conversa, que de fato promova é, distribuição de renda, promova desenvolvimento econômico e social por meio de acesso. Mas, sem esquecer isso é muito importante que a atividade econômica tem que ser lucrativa. Então, é aquela coisa que você não quer abrir a, o pátio industrial e falar: venham, povo, venha a comunidade, venham ficar aqui. Não é isso. Porque a gente tem uma atividade econômica que pressupõe economicidade, que pressupõe organização dos fatores de produção. E disso a gente começa, pouco a pouco, a entender como que a gente pode, por meio de argumentos principiológicos, internalizar esses interesses. Ficou curioso de como isso pode acontecer? Ficou curioso de como a função social da empresa pode contribuir para a discussão? Ficou curioso de como que a gente pode colocar isso em casos concretos? Programa de treino da Magazine Luiza, discutir à luz da função social da empresa o evento do Caifur, que a gente teve também uma live super bacana aqui na Escola de Direito sobre o assunto, olhar de acordo com a função social da empresa é, discussões sobre representatividade de mulheres em conselho de administração de companhias. Ficou curioso com tudo isso? Então, não perca os próximos episódios aqui da Formação dos Sonhos da Escola de Direito. Toda sexta-feira, às 14 horas, eu, Pedro Ramuno, vou estar com você para discutir esses assuntos. Saudações, comercialistas! Obrigado pela sua atenção! E até a próxima!